Portavoz Asociación Jalibur Deficiente Matan Timor-Leste na terça til manhato olé hirakne relaciona o membro parlamento Olinda Guterres nebe acusa povo iha uma fuku um parlamento nacional katak família nebe penor nea oan hodi selu kosne anesan acto política ida hodi hamono governo. Mai be portavoz na terça tilman lamenta ho declaração deputada Olinda Guterres niane tamba halomos comparação situação funu ho tempo kunan. Tur na terce tilman iha tempo funu ne Timor oan hotu terus Laos deputada Olinda Detmak terus mai be situasaun nagora ne Laos Morris iha funu laran mai be povo hotu kumpri desejam ne be governo hasai kona ba cerca sanitaria no confinamento obrigatorio. Na ber sukat fasil situasaun ulu 75 nia ho situasaun agora tamba situasaun ulu ema ho terus. Ambi husu banai deputado, deputada Sira, nebe representa povo iha parlamento nacional kata kazu hamlaha Laos politika mebe situasaun real nebe povo ha soru duni iha moris lorlorong durante implementa estado emergencia ho cerca sanitaria husubanai deputado deputada Sira tun direita ho dihare povo ni moris nune bele halo intervensaun hololos husu nai deputada Olinda Guterres atu halo intervensaun ba situasaun raraun ne tem que ter tudo dia, mas a bela halo intervenção atunela bela hamosu preocupação ba povo sira. O suba representante povo sira atu defende povo Laos atu julga fali povo. Coordenador Educação Associação Jalibur Deficiente Matan Timor-Leste, Gabriel Ponciano de Souza Mos, preocupa tamba iha tempo difícil hanesa ne, la iha membro parlamento ida tumba base, hori apoio a iha ba comunidade. Base ba na Constituição. Artigo 40, ali na mundo, até tem uma mosca, até. Se der um tudo, é direito a tua expressão, e a noiva, até tem informação, ter ver com isso na rua. Expressa ser nesse sentimento, que a ser teres liutiana, que a ser teres bahamla, teres que a coça na ia, a sua cos. Também vai ser expressa ser na noiva. No carreva, nia a crime, mas venia a prensa, tinha a código penal, artigo 14. Nia a prensa critério do crime. Para deputada será. Olhando o terceiro, sabe o turno já faz ainda. Mas tem que mostrar. Tu uma comunidade que fiscaliza para dar uma situação de master. O seu governo tem que implementar esse confinamento obrigatório, tem que preparar condições adequadas. Antes de deputada Olinda Guterres ateten, família nebe pinor ne oane, anesan acto politika ida, hodi hatung governo, tambatir Olinda, povo kbit laik sirane, la susar atu buka aihan. Além de ne presidente parlamento nacional, Aniceto Guterres Mos, considera, inan ama nebe pinor ne oane, krimi seriu, tambane husu parte competente atu investiga hodi prosesa. Antes ne acontece ona, cidadão feto ida nebe taraan iha parte komoro, tambadet la iha hahan no moe atu husuba emaselu. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, Zemen.